tarde, queridos amigos. Sejam bem-vindos ao culto do Evangelho no Lar na tarde de hoje. Quem quiser pode pegar água, que vamos pedir a espiritualidade para fluidificar. E vamos unir nossos pensamentos, nosso sentimento em uma prece. Amado Mestre Jesus, Deus Pai, misericordioso e bom, amigos espirituais, Doutor Bezerra de Menezes, patrono desta casa que nos acolhe. Aqui estamos, Senhor, reunidos em teu santo nome para fazermos reflexões sobre teu evangelho, Senhor Jesus. E com esses ensinamentos, melhor conduzirmos a nossa vida. Abençoa, Senhor Jesus, a todos nós que estamos sintonizados nessa corrente de amor e de luz. Visita todos os lares, Senhor Jesus, em especial aqueles onde há muitos corações aflitos, corações que estão em sofrimento, em dor. Leva, Senhor Jesus, a tua paz, o teu amor, a tua harmonia. Sustenta todos nós, Mestre querido, hoje e sempre. Que assim seja, Senhor. Bem, meus irmãos, vamos falar sobre o capítulo 17 do Evangelho segundo o Espiritismo, Sede Perfeitos. Esse é meu capítulo preferido. Primeiro esse, depois o capítulo 6, o Cristo Consolador. Mas eu escolhi esse por se tratar de ser um capítulo onde fala da perfeição e onde fala do homem de bem. E como estamos no aniversário da nossa casa, que tem como patrono Bezerra de Menezes, eu escolhi em homenagem a Bezerra de Menezes, porque ele é um exemplo de homem de bem, como tantos outros. Vamos então fazer a leitura do item 1 e depois vamos comentando o evangelho, vamos ter uma conversa sobre o item 3, que trata sobre as qualidades do homem de bem, de algumas. Então, nos diz assim o item 1: amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos odeiam, e orai pelos que vos perseguem e vos caluniam. Porque se amais somente aqueles que vos amam, que recompensa haveis de ter? Os publicanos também não fazem o mesmo? E se saudardes apenas os vossos irmãos, que fazeis de especial mais que os outros? Os gentios também não fazem assim? Sede, pois, vós outros perfeitos, como vosso Pai Celestial é perfeito. Mateus, capítulo 5, 44 e 46 a 48. Então, meus irmãos, vamos compreender, vamos conversar sobre esta proposta de Jesus. Aliás, mais do que uma proposta, uma bela exortação. Sede perfeitos. Jesus proferiu no Sermão do Monte. E, com certeza, ele só fez esta exortação para todos nós porque ele tinha certeza que seria possível atingirmos esta perfeição. É evidente que não podemos atingir uma perfeição absoluta, pois que essa perfeição absoluta é só do Pai, é só de Deus, o nosso Criador.
Ao homem é dada a condição de atingir uma perfeição relativa. Porque se o homem atingisse uma perfeição absoluta, ele se compararia ao Criador, o que é inadmissível. Então, vamos agora procurar entender o que é essa perfeição. Jesus, para nos ajudar sempre como um bom mestre e com todo o seu método pedagógico, ele relacionou, né, estabeleceu algumas regras de condutas, de conduta, para que a gente possa se nortear. Eu estou agindo desta maneira? Eu estou sendo um homem de bem? Eu estou no caminho certo para ser um homem de bem? Eu estou no caminho dessa perfeição que Jesus quer de todos nós e que diz que é possível de atingirmos? Vamos então ler aqui o item 3, que tem como título O Homem de Bem. E nos diz assim, Kardec: o verdadeiro homem de bem é aquele que pratica a lei de justiça, de amor e de caridade na sua maior pureza. Se ele interroga sua consciência sobre seus próprios atos, pergunta se não violou essa lei, se não praticou o mal, se fez todo o bem que podia, se desperdiçou voluntariamente uma ocasião de ser útil, se ninguém tem do que se queixar dele. Pergunta, enfim, se fez aos outros tudo o que desejava que os outros fizessem por ele. Então, por aí, nesse primeiro parágrafo, a gente pode perceber que Jesus mostra que a caridade é a essência da perfeição, porque ela propicia a prática de todas as outras virtudes, né? Então, o verdadeiro homem de bem, ele precisa praticar a lei de justiça, de amor e de caridade. Só isso. Tem fé em Deus, em sua bondade, em sua justiça e em sua sabedoria. Sabe que nada acontece sem a sua permissão e submete-se à sua vontade em todas as coisas. Então, o homem de bem, ele tem que estar ciente que existe, né, uma lei maior, existe um ser maior que comanda todas as coisas através de suas leis e que nós temos que estar submetidos a estas leis, a este Criador, a este Deus Pai. Tem fé no futuro, por isso coloca os bens espirituais acima dos bens temporais. Então, o homem de bem, ele precisa praticar o desapego, ele precisa realmente dar importância às coisas que é do espírito, não as coisas que são da matéria. Porque a gente sabe que daqui a gente não leva nada. Ao partirmos, tudo que temos, tudo que possuímos, fica aqui na Terra. Só levamos daqui as nossas boas qualidades. Ele sabe que todas as vicissitudes da vida, todas as dores, todas as decepções, são provas ou expiações e as aceita sem se lamentar. Uma outra coisa, meus irmãos. Muitas vezes chega a dor, o sofrimento e a gente lamenta, né? A gente não suporta sem se lamentar. E quando a gente lamenta, perde a eficácia,
daquela expiação, daquela dor que estamos passando para o nosso próprio crescimento. O homem de bem, inspirado pelo sentimento de caridade e de amor ao próximo, faz o bem pelo bem, sem esperança de retorno, retribui o mal com o bem, toma a defesa do fraco contra o forte e sempre sacrifica o seu interesse pela justiça. Então, é fazermos o bem pelo bem, um total desinteresse pessoal. Quem é bom, quem faz o bem pelo bem, nem percebe que está fazendo bem, porque aquilo já está dentro dele, já é automático. Ele não sabe fazer outra coisa que não seja o bem. Encontra satisfação nos benefícios que distribui, nos serviços que presta, nas alegrias que proporciona, nas lágrimas que faz estancar, nas consolações que proporciona aos aflitos. Seu primeiro ímpeto é pensar nos outros antes de pensar em si. É buscar o interesse dos outros antes do seu próprio. O egoísta, ao contrário, calcula as vantagens e as perdas de toda ação generosa. Então, mais uma vez, aqui ele evidencia o desinteresse que o homem de bem tem que ter, né? Tem que pensar primeiro no outro antes de pensar em si. O homem de bem é humano, é bom e benevolente para todo mundo, sem distinção de raças nem de crenças, porque vê irmãos em todos os homens, né? Então, a gente vê a todos como irmãos, sem nenhuma distinção. A gente não pode ser bom apenas para aqueles que são da nossa religião, para aqueles que são da nossa família, para aqueles que compartilham das mesmas ideias que a gente. A gente tem que ser bom para todos. Por isso que Jesus falou, quando lhe disseram que a sua mãe e os seus irmãos estavam ali, Jesus então disse: quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? Por quê? Porque ele já tinha esta noção de que todos são irmãos. Para ele, todos são iguais. Respeita todas as convicções sinceras nos outros e não amaldiçoa aqueles que não pensam como ele, né? Nós já falamos. Em todas as circunstâncias, a caridade é o seu guia. Reconhece que aquele que prejudica o seu semelhante com palavras maldosas, que fere a suscetibilidade de pessoas com o seu orgulho ou o seu desdém, que não desiste diante da ideia de causar um sofrimento, uma contrariedade, mesmo leve, quando poderia evitá-la, falta ao dever do amor ao próximo e não merece a clemência do Senhor, né? Então, temos que ter todo esse cuidado em todas as circunstâncias da vida e agirmos com caridade. Não tem ódio, nem rancor, nem desejo de vingança. A exemplo de Jesus, ele perdoa e esquece ofensas. E só se lembra dos benefícios, porquanto sabe que será perdoado, assim como ele mesmo houver perdoado. Né? Então, a gente tem que pensar nisso, perdoar, perdoar, perdoar sempre, não importa a ofensa de que fomos vítimas, ou que nos achamos vítimas, porque às vezes a gente se acha vítima e na realidade não somos, somos os algozes, né? Perdoar sempre. Jesus, diante da cruz, entre dois ladrões, ele se referiu ao Pai: Pai, perdoa, eles não sabem o que fazem. O que fazem, né? É indulgente para
É indulgente para com as fraquezas dos outros, porque sabe que também necessita de indulgência. E se recorda destas palavras do Cristo, que aquele que está sem pecado lhe atire a primeira pedra. Então a gente tem que agir com compaixão com o nosso irmão. Nosso irmão falhou, caiu, cometeu um engano, um equívoco. A gente tem que agir com compaixão, perdoando, estendendo a mão. Pois se fosse nós que tivéssemos no lugar dele, também não gostaríamos de ser tratados assim, do que entendêssemos a nossa falta? Não sente prazer em procurar os defeitos dos outros, nem colocá-los em evidência. Se a necessidade a isso obriga, procura sempre o bem que pode acentuar o mal. Então, mesmo diante de uma situação difícil, de um irmão muito difícil, muito complicado. E todos nós somos um pouco complicados. A gente tem que procurar sempre ver o lado positivo daquela pessoa, a qualidade que ela possui, e mudar o ponto de vista. Estuda as suas próprias imperfeições e trabalha incessantemente para combatê-las. Todos os seus esforços são empregados para que amanhã possa dizer que existe nele algo melhor do que na véspera. Então, é sempre a gente estar olhando para dentro de nós e vendo tudo que ainda podemos melhorar, tudo que podemos modificar. Ou seja, é conhecer-se a si mesmo, como o antigo sábio nos disse: conhece-te a ti mesmo. Esta é nossa maior tarefa, é nos conhecer para saber tudo o que ainda podemos melhorar. Não procura fazer valer nem seu espírito, nem seus talentos à custa de outros. Ao contrário, aproveita todas as oportunidades para fazer sobressair as qualidades dos outros. Né? Então, muitas vezes a gente precisa, né, se omitir para que outro se sobressaia, para que outro apareça. Mas, ao contrário disso, muitas vezes não gostamos de ver pessoas brilhantes perto da gente. E o que a gente puder fazer para diminuir o ofuscar um pouco aquele brilho, a gente faz. Não se envaidece da sua fortuna, nem das suas vantagens pessoais, porque sabe que tudo quanto lhe foi dado pode ser retirado. Então, meus irmãos, tudo que temos é por empréstimo. Deus nos emprestou e a gente precisa fazer bom uso de tudo aquilo que a gente possui. Sem se envaidecer, sem vaidade. Seja fortuna, seja o bom emprego, seja beleza, tudo a gente tem que saber usar. Usa, mas não abusa dos bens que lhe são concedidos, porque sabe que se trata de um depósito do qual terá que prestar contas. Sabe também e o emprego que eles pode dar mais prejudicial para si mesmo é o de utilizá-lo para a satisfação de suas paixões. Se a ordem social colocou pessoas sob a sua dependência, ele as trata com bondade e benevolência, porquanto perante Deus são iguais, porque perante Deus são iguais a ele. Usa sua autoridade para lhes levantar o moral e não para esmagá-los com o seu orgulho. E evita tudo o que poderia tornar sua posição subalterna mais penosa ainda. Então, para nós que de repente estamos numa situação de patrões, de chefes, né, temos que atentar muito para isso, né? Muito para isso, tratar os nossos subalternos com respeito, com carinho, com igualdade. Por quê?
Em contrapartida, a pessoa subordinada, por sua vez, compreende os deveres da sua posição e tem escrúpulos em não cumpri-los conscienciosamente. Então, quando a gente também é subalterno, a gente também tem deveres para com os nossos chefes, para com os nossos patrões, né? O homem de bem, enfim, respeita nos seus semelhantes todos os direitos que as leis da natureza lhes concede, como desejaria que os seus fossem respeitados. E para terminar, Kardec nos diz aqui: o que acabamos de expor não é a enumeração completa de todas as qualidades que distinguem o homem de bem, mas todo aquele que se esforça para possuir as que aqui foram citadas está no caminho que conduz a todas as outras. Então, meus irmãos, é gratificante a gente saber que já estamos a caminho, que vamos chegar lá, que vamos conseguir. E terminando este momento, encerrando a nossa prece, com a nossa prece final, eu quero deixar aqui uma frase de Eurípides Bassanufo. Eurípides nos diz: sejamos bons e depois seremos felizes. Que o Senhor Jesus, que Deus, nosso Pai de misericórdia, que Doutor Bezerra de Menezes, nos sustente nessa caminhada, nos inspire todos os dias, nos fortaleça, para que cada dia procuremos ser um pouco melhores do que antes fomos. Fluidifica, Senhor Jesus, Espíritos amigos, a nossa água, que ela seja o nosso medicamento e que a paz esteja em todos os lares. Fiquem em paz, meus irmãos. Fiquem com Deus. Muita paz a todos.